Oi pessoal, tudo bem com vocês? E a receitinha de hoje é receita de bolo, aquele bolo simples para tomar com café, mas é um bolo diferente e muito gostoso. Gente, a receita de hoje é um bolo de manga. Eu acho que você não conhece ainda, então eu vim trazer essa receitinha para você porque é muito boa e você merece conhecer. Então vamos chamar a vinheta e bora lá fazer esse bolo uma vez. Delicioso e diferente bolo de manga, nós vamos precisar de 2 xícaras de farinha de trigo, 2 xícaras de açúcar, minha xícara de medida é de 240 ml, 1 xícara de óleo, 4 ovos inteiros. Lembrando que quando a receita leva mais do que 3 ovos, eu gosto de tirar a película da gema, tá? Se você não sabe, eu vou deixar o card aqui em cima para você aprender de 3 formas bem fáceis. Aí você escolhe a sua. 1 colher de sopa de fermento químico, fermento para bolo, pitadinha de sal. E 2 xícaras de manga cortada em cubinhos. Aqui eu usei a manga Palmer, que é aquela que tem menos fibras, mas você pode usar a manga que você quiser. Então vamos começar aqui a nossa receitinha no liquidificador. Vou começar colocando aqui o óleo, os ovos, pitadinha de sal, a manga e o açúcar. Então, pessoal, vocês notaram que eu comecei pelos ingredientes líquidos, né? Porque vai facilitar bastante na hora de bater. E agora vamos bater. Vou pegar agora uma tigela e vamos colocar aqui o nosso creme de manga, açúcar, né? Os nossos outros ingredientes aqui, menos a farinha em fermento. Então agora vamos colocar a farinha. E vamos misturar bem. Se você quiser, faz na batedeira, tá? Eu gosto bastante, porque eu acho que o bolo fica bem fofinho, mas hoje eu vou fazer aqui na mão. Já bati bem aqui por uns 3 minutinhos, agora eu vou colocar o fermento. E vou misturar aqui na massa, até tá bem misturadinho. Então, gente, a minha massa tá pronta, olha que linda que ficou essa massa. Tá? Agora a gente vai pegar uma forma 24 centímetros, furo central, untada, enfarinhada, e vamos colocar a nossa massa. Então, gente, já deixei o meu forno pré-aquecendo a 180 graus por uns 10 minutinhos. A gente vai pôr pra assar e vai ficar pronto quando a gente colocar o palito e o palitinho sair sequinho. Gente, vamos experimentar o nosso bolinho de manga. Olha que coisa mais macia, que massa fofinha. Cheiroso, que é uma coisa de louco. Se você gostou da nossa receitinha, já deixa o seu joinha. Não esquece, tá? Pra você não custa nada e pra gente é super importante. Comenta e compartilha o que você achou dessa receita. Se você já comeu um bolo de manga. E se você não for inscrito, tasca ali o dedo aqui embaixo, tasca no sininho pra não perder as nossas notificações. E vamos experimentar isso aqui. Faz aí na sua casa, porque vai surpreender o pessoal aí, porque é exótico, é diferente, né? Todo mundo vai gostar. E eu espero que você também tenha gostado da nossa receitinha. Vou deixar receitas aqui de bolos incríveis. Deixar aqui uma receitinha para vocês no bolo de hortelã com chocolate maravilhoso. E aqui um bolo de cenoura com laranja que já sai recheado. Gente, vocês não podem perder. Espero muito que vocês tenham gostado e beijão e até a próxima.